Michael, boa tarde, Aquilino, a todos os digníssimos ouvintes da Rádio Nova Progresso 1530 por toda a região de abrangência. Uma boa tarde a todos. Obrigado pela presteza do atendimento. Estamos aqui conhecendo os estúdios da Rádio Nova Progresso. Muito lindo, bonito mesmo. Trabalho excelente que vocês vêm fazendo em prol da comunidade. Isso é um trabalho interessante, divulgação, propagação de notícias, entretenimento para toda a comunidade leopoldense e região metropolitana. Seja muito bem-vindo aqui aos estúdios da Rádio Nova Progresso. Você vem conhecer então aqui, né? Passando direto aí, dê uma olhadinha, opa, vou dar uma chegada lá. E quem sabe nós aqui, né? Claro. Vamos torcer para que isso aconteça, né? Você já trabalha na área de rádio aí, já é locutor também, né? Isso aí. Acerta. Estamos gratos pelo precioso atendimento, como eu disse aí, e a gente com certeza está vendo esse investimento que está sendo feito aí na Rádio Nova Progresso, uma rádio que está se destacando dentro de São Leopoldo, nova direção. Isso é muito importante, esse investimento que a gente acompanha aqui nos estúdios, em toda a estrutura da rádio, e que vem servir a comunidade como um todo. Isso é importante porque no meio de comunicação é necessário que as pessoas possam confiar no trabalho que é feito e é apresentado para a comunidade. E com certeza a Rádio 1530 está fazendo este papel de investimento, de melhorias para todos os seus ouvintes. É, como dizem, né, cada dia melhorando mais, inovando mais e progredindo. Já diz Nova Progresso, né? Inova Progresso, não é a mesma. A antiga ficou no passado, agora é nova direção, novo investimento, novo estúdio, novos locutores, novas vozes aí entrando nos lives das pessoas, levando o melhor da comunicação. É isso aí. Então. E novos proprietários. Né? Filmagem está sendo feita aqui pelo nosso diretor da Rádio Nova Progresso, seu Aquilino Colasiol, né? Estou aqui no Colasiol filmando aí, então Moisés Medina, meu muito obrigado pela sua presença aqui na programação. Seja muito bem-vindo, sempre que quiser, viu? Eu que agradeço, uma boa tarde a todos os digníssimos ouvintes por toda a região de abrangência e eu recomendo a Rádio Nova Progresso a todos. Tá certo, forte abraço. Muito bem, por aqui a gente continua a programação super tarde, tá aí, hein?